Vixe, mano, o Pepe tá falando com quem ali, mano? É, Quem que tá emociona. falando, será, hein? Ok. Graças, graças. E aí, Pepe, tá falando com quem aí, mano? Puta, tô pedindo desculpa ao Gustavo, né, mano? Ah, aquele dia você xingou ele à beça, Foi um né, mano? rage muito pesado. Foi, sei lá, um minuto e meio, dois de. Sei lá, Foi tava o puto, tava rage, puto. maior rage de react do YouTube, mas faz parte, né? Todo mundo entendeu e todo mundo xingou o Gustavo, né? Exatamente. Agora vamos virar aquela chave, né, Pepe? Vamos vir aqui pro brasileiro. Começando hoje, o time do Palmeiras aí, bem alternativo hoje, né? Cara, acho legal, né, o Luxemburgo dar uma poupada em alguns jogadores. Eu acho que é legal até para quem tá, né, tava sendo criticado pela torcida ter uma oportunidade de mostrar serviço. Então é início do brasileiro, né, fora de casa, sem torcida. Esse negócio de fora de casa ou dentro acho que perde um pouco É, o valor, agora ficou né, ficou neutro, né? mais igual. Mas enfim, começar com o pé direito, campeonato longo, então é importante começar com os 3 pontos. É isso aí, rapaziada. Vamos lá pro React. Hoje, perto daquele dia, né? Relax Tamo total. relax total. Você que não é inscrito, se inscreve no canal para receber todas as notificações, beleza? Um grande abraço, vamos ver o jogo. Palmeiras fica um É que hoje é tudo paz e amor, né? Mas só Veiga tem sim, velho. Por que ele tirou o Patrick, hein, mano? Bota o Aranzinho no meio, mano. Tá ligado? Por que tirou o Patrick? Ah, deve estar ocupado. Ocupado? Mas tem 20 anos, velho. Ah, uma coisa aconteceu. Não é que tava falando da idade, mano. Tem que jogar, caralho. Eu acho que todo mundo queria ver o Patrick de Paula jogando. E o Wanderlei mexeu, assim. Deve ter os motivos dele. Sim, ninguém entende. Mas ele... Eu já comi, tá, mano? Olha, vai, vai. Experimenta. Fez a massa pra jogar. Você não vai comer? Legítimo. Não sei se vem cobrança, mas. Nossa! A bola lançada pro Gabriel Mir pode chegar batendo. Não! Segurar. Chuta, porra! Mano, é isso que eu falo, velho. Você tá na cara do gol? Você não tem que parar o jogado, você tem que chutar, velho. Isso aí. Mas ó, vou tirar daqui. Tá, você usa essa chave. Gol! Aí, pai. Caralho. Tá participando do vídeo aí. Caralho. Eu não vou tirar daqui. É a bolinha pra baixo. Tá. Sempre pra baixo. Que golaço, porra. Boa, velho. Boa, caralho. Boa bola. Lança. Boa bola, Luiz. Vamos, vamos. Vai pra dentro, vai pra dentro, vai pra dentro. Dá pedalada? Pra dentro, mano. Caralho, Rony, velho. Me ajuda, porra. Caralho, velho. Eu quero te elogiar, mas você só faz besteira, porra. Olha. É doente esse maluco, porra. Ah, caralho, velho. Toma no cu, bola, toca esse primeiro, mano. Tava na linha, o Palmeiras ele tem um contra-ataque, aí ele prefere pisar na bola e voltar a bola jogada, tá ligado? O jogo é assim, caralho, é pra frente, mano. De uma bola que poderia ir pra área, o Fluminense faz com que ela chegue agora. Sai, Zico. Caralho, toma no cu, velho. Vai se fuder, mano. Caralho, a bola ainda bate no caralho, vai se fuder, mano. Toma no cu, velho. Desatenção da porra, zica do caralho também, né, mano? Ah, desatenção, velho. É desatenção. Esse tipo de lance é desatenção, mano. Caralho, também dá. Se não bate a bola aí na mão do. Não é falta, não, mano. Se não bate. Não, se não bate na mão dele, acho. Jogado, hein, mano. Olha. Puta que pariu. Eu vou te falar também, mano. Olha, pega na. Caralho, pega no pé, pega no tudo que é no vídeo. Caralho, velho. Caralho, mano. Meu Deus do céu, Marcos Rocha, velho. É o Egídio, cara. Puta que pariu, mano. Ele só queria falta, ó. Ele esperou falta, mano. O cara tava só. Não tinha nada pra ele fazer ali, tá ligado? Lucas Lima, William e Patrick de Paula. Ih, picadinho. Menino. Nossa, olha o Bruno Henrique. Meu amigo, velho. Que falou? Que é essa, velho? Seu filho da puta. Babó. Nossa senhora, Bruno Henrique, velho. Puta que pariu, Bruno Henrique. Caralho, que você desaprendeu a jogar bola, mano. Vai voltar, me fudei, me fudei. Ah, não, mas, mano. Mano, o Palmeiras não tem contra-ataque. Não tem, é zero contra-ataque, Palmeiras. Vai tu voltar de novo. Ai, ai. Ai. E ele tá com essa. Vou lembrar de novo, né? Nem é o caso. Nossa. É bom que pegou nas costas, né, mano? Foi na cabeça direita. Olha isso, mano. Olha ele onde ele tá. Luiz Adriano chegou agora! Ah, Luiz Adriano! Não, Luiz! Olha, Luiz! Eu fiquei escalando o balão do maluco! Ah, Luiz! Não, mano! Não, mano!
jogo ou se é esse time do Fluminense. Ah, é o time do Palmeiras, né? Não, mas, pô, já expulsa ele! Expulsa ele! Puta, não expulsou o Scarpa, que pecado. Pois, hein? Puta que pariu, velho. Joguinho, mequetrefe, oh, oh. Joguinho, mequetrefe, oh, oh. É isso aí, rapaziada. Final de jogo aí. Um jogo feio de assistir, hein? Vou dar um descontinho bem pouco, né? Por causa do título. Mas foi um jogo feio de se assistir, hein? Pra quem gosta de futebol, né, Pepe? Cara, eu acho que no começo do vídeo a gente falou, vamos virar a chave, né? Então, assim, não vamos ficar se baseando, ah, porque ganhou, vamos passar pano. Não, cara. O time do Palmeiras foi horrível. Essa é a palavra correta. Fez o gol. Eu achei que, pô, fez o gol, tava bem. E parou. Parou, segundo tempo, não deu um chute no gol. O time do Fluminense é horrível. Me desculpe aí se algum torcedor Fluminense estiver assistindo, mas é horrível. É ruim, e o Palmeiras, é ruim. Cara, ó, eu vou falar pra você. Veiga, Scarpa. Esse Scarpa, velho, puta que pariu, horrível. Cara, Luiz Adriano não fez o gol, mas perdeu a bola do jogo, né, no finalzinho. Ele sozinho pra fazer, né? Então, assim, o Palmeiras precisa melhorar muito, muito. O Campeonato Brasileiro é um campeonato difícil. E qualquer ponto que você perde vai fazer falta lá no fim, tá ligado? Então, assim, é um empate, beleza, fora de casa não é tão ruim, mas levando em consideração a qualidade do time do Fluminense, foi um resultado ruim, cara. É isso aí, rapaziada. Vamos ver, né? Vamos ver os próximos jogos aí. Você que não é inscrito no canal, se inscreve aí que vai ter react direto aí. Seja membro do canal também, ajuda nós. Aquele abraço. É nóis.